Olá, meu nome é Marcos Drummond. Você está no meu canal do YouTube e está prestes a assistir mais um dos meus vídeos. Espero que goste do conteúdo. Mas antes, não se esquece de se inscrever, compartilhar e deixar aquele like no vídeo que vai assistir. Aqui ao lado está nosso perfil do Instagram. Espero que goste. E até o próximo vídeo. Até mais. Salve, salve, amantes da simulação. Quem já viu o vídeo não tá vendo errado. Tô tendo que refazer esse vídeo porque a musiquinha que tocou dessa vez, o estúdio lá tá enchendo a paciência. Então, para não prejudicar o vídeo e ficar, né, registrado as informações corretamente, porque você fica pedindo para tirar o áudio, tirar a música e às vezes não tira, e tira o som todo. Então, para a gente não ficar, eu sinceramente, minha cabeça, estão pedindo 8 minutos de vídeo, nenhum. Eu sei que estão pedindo mais da metade do vídeo, não entendi. Então, para quem não assistiu, releva o que eu estou falando. Rebobina a fita e começa de novo. Para quem já viu, é o mesmo vídeo, então não se faz necessário assistir. Nós vamos falar de 5 posts, tá? Só que dessa vez eu vou mostrar o trailer sem som, porque alguém acha que aquela música realmente faz muita diferença. Vai estar tudo no, os links vão estar todos na descrição embaixo, tá? Então, o que eu estou passando sem som, vocês conseguem aí em casa reproduzir com som. São vídeos da Giant mesmo, do Farm Simulator, tudo certinho, tá? No YouTube. Então, tá tranquilo. Eu não tive esse tipo de problema com jogo, com o Far Cry da Ubisoft, por exemplo. E a gente pode fazer um aquecimento do jogo, uma boa. Então, me admirou muito, né? Então, não sei de quem é esse ato, se é denúncia, se é sei lá o quê. Mas enfim, vamos começar. Então, desculpem aí pela. Deixa eu mutar aqui para não ter direitos autorais também. O primeiro post vai ser do dia 19 de outubro já, ó. Menos de um mês, né? De distância do que a gente está hoje, dia 14. Com relação ao nosso feedback, mudanças nos ciclos sazonais, gráficos e no sorgo. Show, você ouviu isso? Puxa vida, é o trem das boas-vindas. Ah, é uma buzina do trem. Na estação ferroviária para descarregar alguns anúncios emocionantes. O FS-22 está na linha de chegada do desenvolvimento, antes de ser lançado no mês que vem, mas essa não é a carga principal de notícias de hoje. Conforme você nos forneceu, feedback nas últimas semanas e meses em resposta aos nossos anúncios e filmagens, nosso atencioso departamento de comunidade conversou constantemente com nossos ocupados desenvolvedores para implementar vários ajustes e melhorias no jogo. Aqui estão algumas mudanças que fizemos nas últimas semanas. Que bom. O mês consiste em pelo menos 28 dias, certo? Direito? Sim. Quando eles introduziram o ciclo sazonal, pessoal, o ano deveria ter 12 dias. Ou seja, cada dia equivaleria a um mês.
O objetivo era, e ainda é, encontrar um equilíbrio entre mecânicas de jogo desafiadoras e relaxantes, que funcionem para o maior número possível de jogadores, independentemente de sua experiência. Para muitos de vocês, agricultores experientes, a duração de um ano não foi tão atraente quanto esperávamos, embora os jogadores sejam capazes de diminuir a velocidade do tempo do jogo ainda mais do que antes. O desafio que enfrentávamos agora era implementar a opção de personalizar a duração das temporadas. Por que isso é um desafio? No desenvolvimento de jogos, há uma grande quantidade de dependências, mesmo com a menor alteração. É literalmente o risco de um efeito borboleta que gruda em tudo. Isso é especialmente verdadeiro para a duração sazonal conectada a várias mecânicas de jogo afetadas que podem quebrar e precisam ser compatíveis, já que não podemos lançar um jogo com erros potenciais produzidos por nossa mecânica que, no pior caso, corrompe os jogos salvos. O que isso quer dizer aí, esse monte de palavra que quer dizer? Se o cara jogasse... Eu não sei se essa configuração vai ser... Eu não sei se isso vai ser possível a qualquer momento, se isso vai ser uma pré-configuração de jogo, tá? Mas a princípio seria para terem jogos de 24 dias, terem esses de 28 para cada mês, né? Terem os de 24 para um ano. Então, né, que é 12 vezes 2, então ser 2 dias por estação, eu acho 2 dias, sinceramente, eu acho que 2 dias seria um período legal. Talvez um dia só fique muito, muito arcadão, né? Mas eu acho que 2, 3, não sei, pode ser que nem no Medieval, que a gente faz cada estação 3 dias, né? Então, e lá é assim, né? Então, de repente, não sei. Acho que pegaram a ideia dali. Eu vou experimentar, primeiramente, essa para um dia ser um mês, né? Então, não sei. Mudanças nos gráficos. Isso aí a gente tem que, cada um vai ter que sentir, né? O que é melhor para ele, né? Eu não me abalei com essa opção de um dia ser o mês do jogo, porque, na verdade, eu sou do tipo de pessoa que prefiro botar a mão e jogar do que ficar... Não vou falar mimimi, né? Porque não é mimimi. Acho que aí são pessoas que realmente estão querendo acrescentar. Mas tem gente que não está satisfeito com nada, né? Então, bom, com isso, com essa mudança, eles vão atrair mais gente, né? As pessoas que gostam. Eu, sinceramente, 1 a 3 dias, agora 28 dias por mês, você tá doido. Aí o cara vai jogar no correndo, na velocidade correndo. Uma hora ele vai ter que correr, né? E aí não adianta nada. Mas tudo bem, né? Aí é o caso de cada um como é que joga, né? Enquanto os programadores de jogo se concentram na mecânica de jogo e trabalham no lado do jogo durante todo o curso de desenvolvimento, nossos técnicos fazem o mesmo em suas extremidades. Ou seja, os gráficos ainda evoluem entre a exibição da primeira captura de tela ou trailer e o lançamento do jogo. Claro, também levamos o seu feedback em consideração até que o último pixel seja considerado final. Entre a versão do jogo com meses de idade que mostramos na Gamescom, por exemplo, há meses atrás, né, e a versão que vamos lançar em algumas semanas, muitos aspectos gráficos e, portanto, a aparência visual mudaram.
Recebemos muitos comentários sobre a estética do Farming 22 e incorporamos algumas mudanças enquanto trabalhamos em melhorias já planejadas. Melhoramos o nível de detalhe da folhagem para garantir transições mais bonitas entre as cores. Ajustamos o SSAO para criar sombras mais naturais, resultando em um ambiente de aparência mais natural, e modificamos a gradação de cores para obter uma sensação geral mais realista e atmosférica. Mexeram também no sorgo. O sorgo, ou milho, é uma cultura importante, tornando-se ainda mais importante nos últimos anos, em climas quentes. E por isso que é considerada uma adição bem-vinda por nossos jogadores norte-americanos e uma cultura predestinada a semear em nosso mapa do meio-oeste dos Estados Unidos, Elm Creek. Claro, nosso mapa Hot Belly Rum, de inspiração mediterrânea, também se beneficia por ter sorgo disponível para cultivo. Como nossos produtores de sorgo em todo o mundo notaram, o processo de colheita do sorgo não era muito preciso na versão inicial de FS22. Então, terminando o post aqui, então ficou, o que consiste esse post? Mudanças na duração das estações, né, dos dias, do tempo, quantos dias leva para dar um mês, vamos dizer assim. Mudanças gráficas e mexer no sorgo. Palha longa cortada curta. Agora apenas a parte superior da fruta é cortada na colheita. Então tá aí, né? E mais uma vez, se você comprar o jogo antes do lançamento, você vai receber de bônus, como compra antecipada, o pacote da Class Sirion Saddle Track, tá bom? E também está disponível, né? Tá no link, também tá na Steam, no link deles também, na página página do jogo, né? Do Farm Simulator. A opção de adquirir também o passe de temporada do ano 1, onde você vai obter 3 packs e uma DLC, né, de extensão de territorial, tá bom? Então vamos agora para mundo animal, animais de fazenda, né? E a vida selvagem, trailer e os 10 principais motivos para a criação de animais. Você pode já começar a pensar onde construir seu galinheiro, especialmente se quiser assar alguns bolos entregando ovos na padaria local. Os animais estão de volta em FS22 e são mais importantes do que nunca. Além disso, muito mais bonito. Honestamente, olhe para as ovelhas, que fofas. Então vamos cortar aqui e para vocês verem o vídeo. Tiramos o som, né? Infelizmente. Aí vocês podem ver, né, no site da Giants também. Para aqueles que não sentem necessidade de ouvir o som. Aí são os animais, né, que tem no jogo. Abelhas. Vamos falar delas hoje ainda. Os paletes de ovos. Então, compre antecipadamente agora e obtenha, também obtenha o passe de temporada do ano 1, que inclui 3 packs e uma expansão de mapa, né? Os animais vão mantê-lo ocupado durante todo o ano, né?
A criação de animais é a oportunidade perfeita, vamos deixar aqui para vocês irem vendo do lado, para expandir sua experiência agrícola, com máquinas e ferramentas especializadas. Muitas tarefas diferentes, ainda mais possibilidades, graças às novas cadeias de produção. Já falamos vídeos atrás, né? Primeiro, você precisa construir algumas habitações para os animais, incluindo uma variedade de currais para os mesmos, né? Você pode, então, transportá-los em reboques de animais para a sua nova casa. Uma vez lá, você precisa cuidar deles, fornecendo palha, forragem e água potável. As cadeias produtivas não são a única novidade para expandir a utilidade dos animais. Com os ciclos sazonais habilitados, permitindo até 28 dias por mês, que foi a leitura anterior, eles também oferecem mais o que fazer durante o inverno, além de focar em estufas e manter suas estradas sem neve. Ainda não está convencido? Então eles falam os principais motivos, 10 principais motivos para manter animais na nossa fazenda. Eles tornam sua fazenda mais animada, eles diversificam sua experiência agrícola, eles geram renda adicional de várias maneiras, eles te dão algo para fazer durante o inverno, eles produzem recursos para a cadeia produtiva, como ovos, eles produzem estrume, um fertilizante orgânico barato, eles permitem que você descubra a terra andando a cavalo, eles podem aumentar o rendimento de suas safras, mais sobre isso em breve, e eles te dão um motivo para vestir uma roupa de apicultor. Ai! Eles são fofos e fofinhos, especialmente as ovelhas. Olhe para eles. Aí algumas imagens. Os cavalos bonitos, né? O músculo. Eu, particularmente, não acho ovelha bonita, né? Mas tem gente que acha. Animais selvagens. E aqui o apicultor, né? As abelhas. Então, finalizando aqui o post, né? Sempre lembrando. Se você comprar antecipadamente o Farm Simulator, você vai receber gratuitamente o pack da classe Exerion Sail Track. Tá? E também adquira o passe de temporada do ano 1, onde você consegue um bom desconto para obter 3 packs, né? DLCs de pack, pacote de maquinários, né? Implementos, e também uma DLC de expansão. Tá bom? Vamos para o próximo. Cultive alguns vegetais. Vamos dar uma olhada nas novas estufas. Prepare-se para uma jardinagem durante toda a temporada. O cultivo em seu solo é divertido e desafiador. Se você estiver brincando com o crescimento sazonal e a neve habilitada, sua fazenda não produzirá safras durante o inverno. O que fazer? O que fazer? Vamos construir algumas estufas. Independentemente da estação do ano e das condições climáticas, você gera uma renda adicional, mesmo durante os meses de neve. Pegue seu casaco e plante alguns vegetais. Então vamos dar uma volta pelo arbusto aqui e dar uma olhada na alface. Pequeno, médio ou grande. Ampliando a luz do sol e protegendo as plantas de temperaturas congelantes, suas estufas podem ser um ativo essencial para sua conta bancária e sua alma. Basta imaginar a visão da alface verde, revigorante depois de limpar a neve entre as árvores mortas e as plantações murchas, para descobrir asfalto. Nunca ficou tão feliz em ver uma alface na sua frente, não é? Isso aí se refere ao fato de você limpar, né, a neve e achar uma alface, né? Encontrado na guia de produção da tela do edifício, existem várias estufas de tamanhos diferentes para escolher, pequeno, médio e grande. Você pode colocá-los em uma área livre, em um terreno que esteja em sua posse.
Se você já sonhou com uma gigantesca fazenda de morangos, essa é sua chance. Plante alface, tomate e morango. Não gosta muito de alface? Então apenas jogue fora. Você também pode cultivar tomates e morangos. Ao visitar uma estufa ou abrir diretamente a tela da cadeia produtiva do menu, você pode ver todas as suas estufas listadas e gerenciadas em suas produções. Essa questão de tela, eu vou fazendo os vídeos do jogo, eu vou estar conversando com vocês, né? Não se esqueça, você precisa abastecer as estufas com água. Caso contrário, elas não produzirão nada. Armazene, venda ou distribua seus produtos. Para cada produto crescendo dentro de suas estufas, você pode definir manualmente o modo de saída, modo de colheita, né? E como ela vai sair. Por padrão, a estufa irá armazenar os produtos aqui fora, tá vendo? Gerando pallets cheios de alface, tomate ou morango. Então você tem que cuidar deles manualmente depois. Aí a água, né, que falou. Você também pode optar por vendê-los automaticamente ou distribuí-los para uma unidade de produção como a padaria para o processamento posterior. Vamos fazer um delicioso bolo de morango. Lá você pode escolher novamente o que deve acontecer com os produtos produzidos com seus ingredientes de estufa. Então, terminando o post, mais uma vez lembrando, se você comprar o jogo antecipadamente, vai receber o pack da classe Xerion Saddle Track. E também está disponível o passe de temporada ano 1, onde você vai receber, entre aspas, né, gratuitamente, se quiser usar uma palavra mais correta, com desconto, pagando menos, né, 3 packs de implementos, devem ser isso, e uma de expansão de temporada, deve ter um mapa novo, talvez uma cultura nova, né? Mais uma vez, pessoal, eu não estou ganhando nada da Giants, não vou nem ganhar o jogo da Giants, tá? Estou falando por falar mesmo, a gente quer ajudar. Vamos para o próximo post. Abelhas, abelhas e abelhas. Este recurso de abelhas bruxas pode criar um grande burburinho, mas por favor, cuide de si e vamos falar sobre as abelhas no Farm 22. Quer ser apicultor, querida? Você pode ter visto a roupa de apicultor de abelha, né? De apicultor, quando apresentamos a nova criação de personagem há algumas semanas, pelas roupas, né? Depois de escolher um penteado estiloso para o seu fazendeiro, você também pode usar um traje de proteção adequado se quiser viver uma vida produtiva adquirindo a substância doce, dourada e viscosa produzida por abelhas ocupadas. Como você sabe, os apicultores precisam ter cuidado. O guarda-roupa permite que você coloque qualquer roupa a qualquer hora. Abelha, várias colmeias para a sua fazenda. Colmeias pequenas, colmeias grandes, até mesmo colmeias médias no meio, existem inúmeras colmeias para escolher, permitindo-lhe dar um toque individual à sua quinta. Ah, um toque individual, não seu toque individual. Graças ao novo modo de construção, você expande e decora sua fazenda com muitos objetos novos. Perfeito se você quiser dar uma festa para vários jogadores e impressionar seus amigos. Você precisa colocar um local de pallets em sua fazenda, para que o mel seja gerado em forma de pallets. Depois que as caixas cheias de mel são colocadas diante de seus pés, agora há uma situação complicada que você precisa cuidar. Então, esteja preparado e vamos entrar no campo das abelhas. O que é mais doce do que mel que elas produzem? Dinheiro que elas geram. Você pode vendê-lo diretamente ou processar o mel junto com grãos e passas na fábrica de cereais. Isso será ainda mais lucrativo. Além disso, se você colocar colmeias nas proximidades... Olha isso, ó, isso é importante. Ó. Além disso, se você colocar colmeias nas proximidades de canola,
batata e girassóis, o rendimento de suas safras aumentará graças à polinização. Certo? Para cantarolar, as abelhas estão tornando uma parte maior da sua fazenda, gerando mais dinheiro com a produção de mel e aumentando o rendimento de certas safras. Se isso não é, se cera de abelha não é da sua conta, e você gostaria de cuidar de outros animais, tudo bem. E se você acha que a quantidade de trocadilhos preguiçosos realmente machuca, você pode reclamar no e-mail ou deixe para lá. Mais uma vez, lembrando, se você comprar o jogo no modo pré-venda, vai receber gratuitamente o pack Class Exilium Saddle Track. A primeira máquina aqui é uma máquina de despejar, parece despejar adubo, né? Esterco. E por último, para a gente fazer igualzinho o outro vídeo, vai até ficar maior que o outro vídeo, acho que eu falei melhor. Bem-vindo a Elm Creek. Aí vai ter o trailer, captura de tela e visão geral do mapa. Um desfiladeiro rochoso, uma caverna escondida, passagens subterrâneas. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Bem-vindo a Elm Creek. O que chateia é que essas pessoas. Como é que está bonito o milho, né? O que chateia é que essas pessoas acham que as músicas deles elas são diferenciais nos vídeos, né? A música está no trailer. Não coloquei a música dos caras. E mesmo eu lendo, né? O meu conteúdo é autoral, eu estou interpretando. Enfim, a vida selvagem. Para quem gosta de árvore, né? Suporte seus fazendeiros locais, seus produtores locais, né? Ao corvo. Faça a pré-compra agora. Também pegue o seu passe de temporada de ano 1, que inclui 3 packs e uma expansão. Um desfiladeiro rochoso, uma caverna escondida, paisagens subterrâneas de ferrovia, um estádio de beisebol e muito mais. Tudo dividido por rios e riachos em uma paisagem atmosférica do meio oeste. Isso é o que esperar ao cultivar em Elm Creek. Assista ao novo trailer do primeiro de nossos 3 mapas no Farm Simulator abaixo. Isso é Elm Creek. Confira abaixo, essa que está do lado aí, os destaques de nosso mapa da América do Norte. Quer saber mais? Já apresentamos Elm Creek, né? A gente já falou aqui também, com muitas informações sobre o mapa. Lembre-se de que aprimoramos vários aspectos do jogo para torná-lo ainda mais atmosférico quando for lançado em algumas semanas. Inspirado no meio oeste dos Estados Unidos, com uma sensação de estar fora de uma cidade grande, vários aumentos e diminuições, várias declives e aclives, né, de morros, né, da paisagem, várias áreas de fazendas com espaço suficiente para cultivar, né, 81 campos pré-definidos, você pode juntá-los ou ainda criar mais ainda. Vários formatos e tamanhos de campos, de pequeno a grande, várias coisas para descobrir. Temos também mais capturas de tela.
E não se esqueça, se você comprar o jogo antecipadamente, você vai receber esse pack da Class Axiom Saddle Track. E também está disponível o passe de temporada ano 1, onde você vai conseguir com desconto, né? Por comprar o pacote, né? Vai conseguir com desconto ter 3 DLCs e 3 DLCs de implementos, provavelmente, e a expansão com um mapa novo e provavelmente, né, eu especularia uma cultura nova. Beleza? O vídeo ficou um pouquinho maior, mas eu acho que eu fiquei mais bem preparado para fazer esse vídeo aqui com vocês. Ok? Então, pelo horário vai sair à noite. Desculpa aí a quem ficou esperando o vídeo, para quem está acostumado. Na segunda-feira eu não vou fazer esse tipo de vídeo, tá? Eu vou dar o espaço para esse vídeo aí ser absorvido. E a gente retorna. Talvez na terça ou na quarta, não sei como é que vai ser. A gente está chegando perto, né? Esse post aqui mesmo foi no dia 28 de outubro, né? Então, pouco mais de 2 semanas atrás, tá bom? Um abraço, se cuidem, uma boa semana, um bom feriado para vocês aí na segunda-feira, tá bom? Valeu, saúde e paz. Tchau, tchau. Oi, estou aqui novamente. Gostaria de saber o que achou do vídeo. Então comente no vídeo, pois sua opinião é muito importante. Se gostou, compartilhe com os amigos. Eu aguardo você no próximo vídeo. Até mais!